Jogos para PS4, Xbox One, Nintendo Switch, NSN Games. Usando o cupom RADISPLAY você ganha ainda mais 5% de desconto. Links na descrição. Oi gente, tudo bom? Eu sou o Rádio, estamos aqui com mais um vídeo. E hoje um vídeo mais descontraído, daqueles de vez em quando que eu falei que eu ia fazer. E eu quero falar um pouquinho, dessa vez, dos lançamentos dos games aí que saíram nesse começo de ano, que estão basicamente ruins. Muita gente está criticando grande parte desses games. Algumas críticas eu acho muito exagero, outras críticas parecem realmente estar bem cabíveis. E eu vou falar o que está rolando com esses jogos aí que estão saindo no início do ano. Vou comentar de um por um que eu gostaria de comentar. E em geral, 2019 está começando meio que com o pé esquerdo em questão a games. Está tudo de acordo com críticas e pessoas mesmo que estão jogando falando. Está tudo realmente meio que muito abaixo do esperado, muito abaixo do que a gente gostaria de ver esses games. Alguns games aí com uma hype mais elevada que outros, e todos meio que saíram meio cagados, meio abaixo da expectativa. Com exceção desse daí. Esse daí eu acho que deu uma salvada um pouquinho neste começo de ano. Mas em geral vamos falar dos principais games que saíram e que não fedem e nem cheiram tanto assim. Vamos falar do Jump Force, Crackdown, Far Cry New Dawn e o talvez polêmico Anthem. O Anthem não considero ainda um game que possa ser totalmente ruim, mas eu vou explicar um pouquinho o que eu acho da situação do Anthem aqui. Então, antes de eu começar o vídeo, aquele likezão ali pra me apoiar. E deixa aqui no comentário a opinião de vocês. Eu sei que vocês vão ter opinião diferente que a minha. Então, deixa aqui que eu sempre leio os comentários de vocês, beleza? Então vamos falar aí desses lançamentos aí bem estranhos e abaixo da média. Não diria lançamentos péssimos, mas não são tão bons. Vamos começar com um aí que eu acho que pra mim foi o que pecou bastante aqui neste vídeo, que é o Crackdown 3. Eu inclusive tô pra jogar o Crackdown 3, lembrando que os jogos aqui dessa lista, eu vou dar minha opinião. Isso aqui não é uma análise, tá longe de ser uma análise, visto que eu não joguei esses jogos e eu não tive a oportunidade de jogar completo, pelo menos, pra poder dar uma opinião final. Então, alguns jogos aqui dessa lista vai ter análise separada deles. Esse vídeo aqui é mais um vídeo opinativo. E bem, o Crackdown 3 é um game que inclusive eu tô pra pegar no Game Pass. Eu tô fazendo upgrade no meu PC, então em breve eu vou pegar ele pra poder jogar e pra poder ter a minha própria opinião. Mas, pelo tudo que eu vi, eu já achei o Crackdown um game que ele parece ser bem repetitivo e entediante. Acredito que é um jogo que meio foi deixado de lado. Sabe aquela matéria da faculdade que você precisa estudar pra passar? E de vez em quando você vai lá, pega e dá uma lida nela? Eu vi mais ou menos Crackdown desse jeito. Um game que é um projeto que ficava meio largado, parece que de vez em quando pegavam pra fazer alguma coisa ou outra, e levou 5 fucking anos. 5 anos é um bom tempo de desenvolvimento de games. Existem games lindos e maravilhosos aí, até no mercado indie hoje, que faz jogos muito bons em menos tempo. E para 5 anos, a maior crítica, pelo menos no meu ponto de vista, é o Crackdown 3 ter saído assim, desse jeito que ele é, com 5 anos de desenvolvimento. E eu não tô falando do gráfico dele, tá? Eu nem acho feio, tão feio o gráfico do Crackdown. Ele tem o estilinho dele lá de gráfico. Eu gosto de gráficos meio cartunizados, já falei aqui nos vídeos. Então nem critico tanto o gráfico de Crackdown. Eu critico sim, parece que as coisas pra se fazer no Crackdown parecem sempre muito repetitivas, entediantes e sem muito foco pra um jogo que é um quase, ou é um mundo aberto, né? É um jogo que não tem tanta história, mas isso não é um grande problema. Você pode compensar isso com outras coisas no gameplay. Mas parece que é tudo muito mais do mesmo pelas coisas que eu pude perceber neste game. É sempre ir a tal ponto, realizar tal coisa, sem muita profundidade ou motivo para você ficar ali fazendo determinada missão, determinado tipo de quest. Então, é um game que parece, à minha vista, maçante. É que eu tô para pegar o Crackdown porque eu tô desafiando a mim mesmo, achando que eu não vou ter saco para conseguir terminar o game, porque ele parece realmente que vai me fazer querer quitar antes de eu conseguir terminar. A coisa da destruição dele é interessante, também parece ser interessante, mas também não é a quinta maravilha do mundo, não é uma coisa que, meu Deus, destrói tudo, eu vou comprar esse game. Tem que compensar em outras coisas também. E parece que tem jogos que tem a destruição tão boa quanto o Crackdown e que são até um pouco mais antigos, tá? Mas é aquilo, eu não tenho opinião totalmente formada sobre o game, eu quero pegar para poder realmente ver se é isso mesmo que estão falando e se é isso mesmo que eu estou vendo. Porque você vê
um game, alguém jogando, pode ser uma experiência, na verdade, na maioria dos casos, é uma experiência diferente do que você jogar. Então, posso mudar de opinião. Mas, em geral, por tudo que eu vi, o Crackdown me passou totalmente essa imagem de um game repetitivo, enjoativo e que não tem grandes coisas ali, grandes pontos altos que te faça ficar preso no jogo até o fim. Tá, e eu acho que o Crackdown talvez é um pouco mais polêmico, porque tem essa treta de exclusividade, Xbox, aí fala, ah, o jogo do PlayStation saiu melhor e tal. E, bem, eu não vou entrar nesse mérito aqui, né, mas eu acho que ele é um pouquinho polêmico aqui. Mas vamos falar dos próximos. E vamos agora pro, acho que o menos pior, talvez aqui, por enquanto, Far Cry New Dawn. É um jogo que, diferente do Crackdown, que eu estou cogitando tentar jogar, principalmente porque é um preço mais em conta, o Far Cry New Dawn é um game que eu vou passar longe. Eu já não estou muito mais aguentando a fórmula ali do Far Cry, pra mim meio que já deu, né? Chegou no 5, eu já não estava mais com o saco, eu confesso, eu não terminei de jogar o Far Cry 5. Eu joguei grande parte dele, mas não terminei. E chegou no New Dawn e eu simplesmente falei, não, eu não vou gastar dinheiro mais no Far Cry. E é um estilo de jogo que eu realmente não tô curtindo mais jogar, não tá mais na minha pegada, né? Eu sei que muita gente ainda gosta e curte, mas parece que o New Dawn, ele cometeu alguns erros. Ele mantém ali aquela essência toda da franquia, um combate que parece ser bom, parece ser interessante. É, eu vi que também tem grande variedade de armas, a ambientação parece estar interessante, mas ele tá muito clichê. Os vilões ali parece que não convenceram tanto, não são grandes vilões, aquelas duas gêmeas lá. É porque depois do Vaas também, eu acho que é difícil você escolher um vilão bom, meu amigo. Vamos combinar, né? Tudo bem, parece que realmente o Far Cry já meio que deu o que ele tinha que dar. É, ele precisa se renovar em vários aspectos e mudar um pouquinho o estilo de fazer história dele. Porque ele sempre segue o mesmo roteirozão de história que ele tem. De você estar ferrado ali, de aparecer vilão, de você ter que seguir depois fugir do vilão, acontecer alguma coisa. É, vamos ver, pelo menos eu acho que, pelo menos pelo que eu vi, esse Far Cry apareceu mais, os vilões explorou um pouco mais. Mas ainda assim, eu achei, pelo menos na minha opinião, mais ou menos. E chegamos no Jump Force. Um game que sim, futuramente eu vou pegar. Eu não vou pegar agora, visto que vai sair alguns jogos que estão mais prioridade pra mim. Mas eu pretendo jogar Jump Force. Embora esteja vendo bastante hate nele, ele parece, no meu ponto de vista, estar sendo um pouco injustiçado. Eu não consegui jogar tanto dele, principalmente naquela demo ridícula daquele game que tá uma bosta. Mas ainda assim, é um game que me satisfaz como um fã. Eu gosto muito de animes, eu conheço praticamente 90%, assisti pelo menos grande parte dos animes que estão no Jump Force. E eu quero bastante jogar, então eu pretendo sim pegar, talvez um pouco mais distante, mas pegar o jogo para poder ver como é que é. Embora eu acho que ele vai ficar vazio um pouco antes. Mas ainda assim, é um game que eu acho que sofreu um pouco de injustiças, mas também não livro totalmente da culpa, porque ele parece que foi um jogo feito meio que para lançar logo. Como é um jogo que aborda com muito crossover de vários e vários animes, é um game que vai tirar dinheiro de fãs, com certeza. Ele não é um game que é só tipo um jogo do Naruto que só fãs de Naruto vão comprar. E pelo amor de Deus, para com isso de Naruto ser duro às vezes, eu não aguento mais. E é diferente, porque ele, além de pegar os fãs de Naruto, ele vai pegar os fãs de One Piece, vai pegar os fãs de Yu Hakusho, vai pegar os fãs de Hunter vs Hunter, e por aí vai. Então, ele vai pegar muitos fãs. Eu não sei como que foi as vendas do game, se foram tão boas assim, que talvez, né, as análises negativas possam impactar um pouco nisso. Mas ainda assim, eu acho que é um game que tá sendo um pouquinho injustiçado, talvez, mas que sofre sim alguns problemas. Eu vi muitas reclamações que as animações, e realmente as animações estão bem estranhas do game, estão bem mal feitas. Algumas coisas dos gráficos, alguns bugzinhos, glitches gráficos, estão bem ruinzinhos. A crítica principal também vem do modo história, que parece que está bem desinteressante, bem chatão da vida, o que é triste. Mas uma coisa que pelo menos podemos absorver disso é que o combate é bom e diverte. Não é o melhor desses estilos de jogos, mas é bom. Dá pra levar, entendeu? Então é um game que eu acho que é um pouquinho injustiçado, mas também não é aquele jogão, né? É mais um joguinho semi-fracassado aí de início de ano. E agora vamos pro último aqui, que é o game que eu acho que mais tá apanhando de todos os lados, o Anthem. E eu falo isso porque eu acho que o Anthem não tomaria
metade das críticas que ele tá tomando hoje se não fosse o passado da EA. E a EA, eu acho, é a grande culpada do Anthem. Tá tomando, às vezes, algumas culpas, algumas críticas de coisas que ele não deveria merecer tomar. Eu vejo muita gente criticando o jogo antecipadamente. O game liberou aqui 10 horas só pra quem tem o EA Access. Eu não pude jogar porque meu PC tá uma merda. Eu tô fazendo upgrade ainda. Mas eu vou jogar no console quando ele sair. E pelo que eu joguei na demo, é um game que está divertido. Está bonito graficamente. Está interessante. Porém, aquilo, eu fiz um vídeo até falando um pouquinho das coisas que podem dar errado nele. Naquele vídeo teve algumas coisas que eu até parei um pouco pra pensar depois e mudei um pouco de ideia algumas coisas. Porque muita gente tá esperando um jogo da BioWare raiz, sabe? E eu acho que esse jogo é uma aposta diferente da BioWare. Porque eu vi gente reclamando da história, do jogo que você curta e tal. E eu acho que não é o intuito da BioWare fazer um game estilosão os games que ela faz com aquele universo incrível, bem elaborado, cheio de personagens, de alternativas, histórias, escolhas. Não é esse o foco do Anthem. E muita gente tá esperando isso. Eu, inicialmente, inclusive, esperei um pouco isso naquele vídeo que eu falei. Pode ser uma das coisas que o Anthem seja ruim é a história. E, pelo visto, não parece ser tão boa. Ou, pelo menos, é curta. Mas esse daí é um dos games que eu vou pegar no lançamento. Então, eu vou ter uma opinião mais rápida sobre isso. Só que eu acho que o Anthem é uma aposta diferente da BioWare. New game estilão Destiny mesmo. E que muita gente vai criticar, porque o Destiny ele tem um foco de grind, ele é muito grindão, você vai ficar repetindo as coisas pra poder farmar e ficar forte. É um tipo de jogo que eu até curto, e porém é um tipo de jogo que outras mil pessoas também não curtem. Então ele meio que talvez seja um jogo divisor de águas, na minha opinião, e é um jogo que muita gente tá contando em ser, sei lá, uma versão de Mass Effect multiplayer, coisa que não é. Tá? Então o foco do game eu acho que é outro, é muito mais o co-op, o online, o grindzão, o farm, do que a história. Pelo menos foi isso que eu pude perceber de uns tempos pra cá, né? Depois daqueles vídeos que eu fiz sobre o Anthem. Então é um game que é o dessa lista aqui que também já está sofrendo algumas críticas e até algumas notas já saíram, mas foram pouquíssimas, então não dá pra ter muito 100% de que ele é um jogo já ruim. Mas eu acho que ele não vai receber notas gigantescas, eu acho, do meu ponto de vista, que ele vai continuar mantendo ali o 7, 7,5 que ele tá, mas eu acho que não cai mais que isso. É um game que graficamente está bonito para um caramba, e eu vou até tentar jogar ele no PC. Eu não sei se o EAX vai deixar eu jogar pelo PC, eu acho que deixa, se eu puder eu jogo pelos dois, e aí? Então, é um game que eu acho que dessa lista aqui é um que eu tô mais hypado e que eu acho que vai ser o melhorzinho. Pelo menos é o que eu espero. Desde quando foi anunciado, a BioWare era uma empresa que eu respeito muito. EA, não. BioWare, sim. Mas eu gosto bastante dos jogos da BioWare. Embora que tenha percebido, né, que realmente o foco dela nesse game é diferente. Mas ainda assim, eu quero ver o resultado. E bem, mais ou menos aqui é a minha opinião sobre os recentes lançamentos dos games aí meio zoados. Deixa aqui no comentário, né, como eu falei, a opinião de vocês. E deixa seu like aqui nesse vídeo, ok? Muito obrigado pela atenção de vocês, por ouvir este semi-podcast descontraído aqui. Até o próximo vídeo e fui!